I woke up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Let it be, let it be, let it be, let it be, and let it be. Olha, eu achei a sua voz sensacional. Você canta muito. Obrigado. Imagina. Ó, você é um talento, rapaz. Parabéns. Ai, obrigado. Ai, eu gostei muito de você. Você é ótimo mesmo. Aliás, eu só não entendi por que o Daniel não apertou o botão. Não é isso não. Realmente, ele canta muito bem. Eu não vou mentir, não. Você é uma droga. Eu acho que você devia morrer, tá bom? Que é isso, meu Deus do céu. O que eu gosto é de rosas e rosas. Vira logo! Aperta logo esse botão! Para de ser chato, ela canta bem! Desculpa, mas eu não sou surdo não, igual a pessoa que te colocou nesse programa, viu? E aí, garota, quem você vai escolher? Olha, eu adoro todo mundo. Lulu, eu te adoro, você é incrível. Carlinhos, você me inspira muito. Cláudia Leite é uma musa. Mas o Daniel... Eu vou escolher... Olha, por favor, você não me escolha não, sim? Tá? Escolha não. Achei que você tinha gostado do que eu tinha cantado aqui. Não, eu menti. É que eu achei que você fosse escolher o Lulu, então eu apetei só pra fazer uma merda. É televisão, né? Eu sou carismático, tá? Então eu escolho o Lulu? Isso! Olha só, Lulu, que legal. Vai lá com ela. Isso, parabéns. Olha, agradeço muito de você ter voltado do céu pra cantar pra gente, mas infelizmente não é isso que a gente tá procurando, tá bom? Ok, thank you very much. Vai. Mesmo sem se sentir. Seu filho não tá nervoso? Olha, Thiago, sempre fica um pouquinho, né? Mas ele tá bem preparado e eu confio nele. Mas ele não tem medo de uma rejeição, assim? A um caso como esse, ele pegaria as críticas construtivas e usaria como aprendizado. Vamos nos permitir. Rapaz, você é um lixo. Você canta mal demais. Você é o pior lixo que eu já vi na minha vida, Daniel, rapaz. Daniel, mas que é isso? Rapaz, é um dos maiores talentos que eu já vi em toda a minha vida. Olha. É que você fica com essa touca de maconheiro e você não consegue ouvir bem. Esse rapaz é horrível. Você tá ouvindo? E cantar essa música desse rapaz aqui do Lu Santos. Você é horrível, rapaz. É, ele reacha bem. Poeira! Sem querer, viu? Foi sem querer. Foi, não quis, não. Foi sem querer que eu apertei, viu? Continua cantando aí que eles estão ouvindo. Vai, pode continuar aí. Foi sem querer. Poeira! Foi sensível demais, hein? Obrigada. Pra mim, vocês todos são ótimos cantores. Você tem certeza que você acha que todos eles cantam bem? Não, você tá brincando com a gente. Fala a verdade. O rapaz, eu sou o Lulu Santos. Eu sou uma lenda da música brasileira. Você acha que eu não canto bem? Não, realmente, você tá certo, você canta muito bem. É que infelizmente não é o que a gente tá procurando, mas eu vou falar pra você, continua no seu caminho que você vai longe, viu, rapaz? Gustavo Lima e você. Gente, que mau gosto é esse, pô? O tirerê, universitário. Pô, brincadeira. Cara, você é ótimo. A sua voz é única, você é muito bonito, você é tudo que eu sempre quis ver em cima de um palco. Parabéns, viu? Muito obrigado. Eu sempre me inspirei muito em você. Você, com certeza, pra mim, é o maior cantor do mundo, viu? Obrigado. Daniel,